desde os mais pequeninos, no início da nossa luta, durante os nossos lanchinhos, todos comemos a fruta. Na Maria vamos a quê? E todas as festas saudáveis. Na Maria vamos a quê? E cresceremos notáveis. Laranjas, limões, tangerinas ajudam-nos a aprender. Com melancia e com uvas temos forças para crescer. E Maria vamos a bananas, morangos, eu como muito contente. Maçã, melão, ananás, deixam feliz toda a gente. Da Maria.